Pessoal, a gente. Eu dividi o vídeo em duas partes aqui, porque surgiu um probleminha. E aí, nós vamos continuar a questão 3 e 4 para a gente finalizar a videoaula 1, ok? Então, que são as questões 1 ao 4, os comentários. E aqui a gente tem a pergunta da 3 em se tratando do que se trata a mensagem dos textos. Dos dois textos, quem é o atual presidente dos Estados Unidos da América? Explique. Então, aqui a gente tem um texto mostrando um pedacinho da biografia do Joe Biden. E aqui ele mostra Joe Biden, Robinette Biden, better known as Joe Biden, was elected as the 46th President of the United States of America on Saturday. Biden won the presidential race after defeating incumbent Donald Trump by a huge margin of electoral votes. His victory was confirmed after claiming the state of Pennsylvania. E aí ele deixa uma mensagem: Fear never builds the future, but hope does. Então ele fala aqui que o nome é do Joe Biden, também conhecido como Joe Biden. Mostra que ele fala lá, Josephine Robinette Biden, também conhecido como Joe Biden, foi eleito como 46º presidente dos Estados Unidos da América no sábado, e que Biden venceu a corrida presidencial depois de derrotar o titular Donald Trump por uma margem de erro maior, uma margem eleitoral maior. E a sua vitória foi confirmada depois que ele claimed, significa reivindicou o estado da Pensilvânia. Então, aqui a gente tem algumas palavrinhas aqui. Defeating significa derrotou e incumbent significa titular, né? Então, titular quem estava antes dele era o quê? Donald Trump. E aqui, essa palavra fear. O que que significa esse adjetivo fear aqui no caso? Nesse sentido aqui, fear significa medo. Então ele fala que o medo nunca constrói, never builds, nunca constrói the future, significa o quê? O futuro. Então foi uma fala dele, na sua posse. But hope does. Então, mas aí ele fala que a esperança o quê, pessoal? Does, sim. Então aqui você vai entender essa mensagem, comentar essa mensagem, o que é que ele quer dizer que o medo nunca constrói o futuro, mas a esperança sim. E aí, traduzir a mensagem que eu havia acabado de traduzir para vocês. Ok? E também tem uma perguntinha: quem é o atual presidente dos Estados Unidos? O atual, não o Donald Trump aí, pessoal. Questão 4, como vocês, a gente havia comentado sobre nessa semana de acolhimento sobre a vacina, vocês vão colocar para mim desses três tópicos aqui, traduzindo sobre a importância da vacinação, né? Então, os benefícios que a vacina traz para as pessoas. Então, aqui eu quero que você vai traduzir esses três tópicos embaixo, mostrando sobre a vacinação da Covid, a importância dessa vacinação e os benefícios que ela traz, tá? E aí, nós são três aqui. COVID vaccination will help keep you from getting COVID-19. COVID-19 vaccination is safer way to help build protection. And COVID-19 vaccination will be an important tool to help stop the pandemic. E aí, você vai traduzir. Então, para finalizar, qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato comigo. Qualquer palavra. Então, see you soon. Bye bye. Vejo vocês em breve.